Ali 8-2-1. Então temos as 4 na linha de partida. Albo, Álvarez, Quenha. E partida falta mais uma vez. Torneio internacional de patinagem de velocidade, Terras do Infante. Cartão amarelo para Andréa Quenha. Partida dada aí, vão elas agora, foi regular. Clemence de Malavou, Albo na frente. Ayla Álvarez a segunda, Quenha a terceira, Bustos a quarta. Ataca Quenha por fora, defende-se Albo e Álvarez. Ganham a corda, tentam mantê-la. Primeiro e segundo lugar, se acabasse agora, a cubana e a francesa iam para a final. Mas Andréa Quenha não está pelos ajustes e vai atacar. Mais uma tentativa. Por fora, não deu, aguarda, espera, última volta. Vão entrar para a última. Clemence Albo na frente, Ayla Álvarez a seguir, Quenha depois, Clemence, Ayla, Quenha, reta da meta, e agora? Tudo até ao fim, Albo e Álvarez na meia final. Vamos para a série 2, onde vamos ter... Saíram as patinadoras das 4 para 2 lugares. Na frente, Inês Luna Sanches. Seguida, Darín Ficolers. E também, a patinadora do Arganda del Rey Anumanes. Na quarta posição, Sérgio Glória. Passa Colas para a frente. A belga na frente. Espanhola em segunda e terceira. Quarta para a portuguesa. Ataca por dentro, Anumanes, e passou. Inês Luna foi surpreendida. O Manes tenta atacar a primeira posição. Luna vai resistindo a tentar a segundo lugar. Colers na frente, a belga na frente, Nancy Colers, Anumanes, Inês Luna, Glória Pereira. Vem entrar na reta da meta, atenção quem vai ficar na primeira e segunda posição. Colers, Humanes e Colers na final, na meia final. Palminhas para elas. Série 3. Vamos ter 8 para 2 lugares na meia-final. Van Hout, Dupuy, Lewis e a checa Povtvenkova. Foi dada a partida, aí vão elas. Quem vai ficar com a primeira posição à saída? É Stine Van Hout, a vice-campeã da Europa de 300 metros contra o relógio. Seguida de Marie Dupuy. Já leva um avanço sobre Povtvenkova e Lewis. Duas voltas para o fim. Será que as duas vão recuperar? Ou estas duas da frente vão ficar com as duas praças para a final? Duas praças para a final. Primeiro, Stine Van Hout. Depois, Marie Dupuy. Povtvenkova e Vera Lewis. Já vêm atrasadas. Entra na última volta. Última volta para as duas patinadoras. A belga e a francesa. Belga e francesa. Um duo franco-belga para a chegada. E aí está Stine Van Hout e Marie Dupuy. Vão para a meia-final. Palminhas para elas. Colômbia por dentro. Depois temos a patinadora que saiu mais rápido. Atenção, a Melissa Bellé saiu como uma bala. Melissa Bellé, AM Sport francesa. A segunda é colombiana. A terceira portuguesa de Lagoa. E a quarta espanhola. Vai a francesa a dominar. A colombiana vem se aproximando. E a portuguesa vai tentando também. Melissa Bellé, Aura Quintana e Carolina Ferreira entram para a última volta. Apenas duas irão para a final. E agora? Quintana Belé. Carolina vai se aproximando. Aproveita a passagem para se aproximar de Belé. Atenção, Carolina. Belé, Carolina. É a hora, Quintana e Camelissa Belé para a meia final. Palminhas para ela.
Passamos aos séniores masculinos. Os mais rápidos. Senior Man Now.